Operação em andamento nesse exato momento, a Polícia Civil do Piauí, por meio do Departamento de Repressão às Ações Criminosas Organizadas, o DRACO, deflagrou a Operação DRACO 148 para cumprir vários mandados judiciais na Zona Norte de Teresina. A Ana Paula Barreira já está ao vivo e tem informações para a gente. Muita movimentação aí na sede do DRACO, é isso mesmo, Ana? É com você. Oi, Três, mais uma vez bom dia para você e a todos. Uma grande movimentação aqui na porta do DRACO, onde foi deflagrada hoje pela manhã a Operação DRACO número 148. Mais uma viatura chegando aqui com o delegado Charles Pessoas. Mais cedo chegaram cerca de 9 pessoas, já foram trazidas aqui, que foram presas durante essa investigação. E agora o delegado Charles chegando aqui com mais 3 pessoas que foram presas durante essa ação, essa operação. Foi deflagrada na Zona Norte de Teresina com o objetivo de cumprir 20 mandados de busca e apreensão. Delegado, dá para o senhor falar um pouquinho para a gente aqui ao vivo o balanço dessa operação e quem são esses alvos que foram chegando aqui. Muito bom dia. Bom dia Ana Paula, todos os telespectadores, né? Mais uma ação aí do DRACO, DRACO nas ruas da capital. Hoje nós priorizamos a Zona Norte de Teresina. Tanto em razão ainda daquele homicídio do policial militar, a gente vem intensificando as ações ali naquela região. E hoje foi dado cumprimento a 20 mandados de busca e apreensão. Todos esses indivíduos são membros de facções criminosas. Esse aqui, membro do Bônus 40, inclusive, um casal e uma nora, né? E dessas buscas e apreensões nós já temos alguns flagrantes, né? Então o objetivo realmente é atuar para que a gente consiga intensificar ainda mais o combate a essas organizações criminosas e demonstrar cada vez mais que não iremos dar espaço para essa criminalidade organizada aqui no estado do Piauí. Foram cerca de 14 presos, então? Eu não tenho o balanço total ainda, mas já sei que teve algumas prisões, né? Na verdade, várias prisões, armas apreendidas. O objetivo foi realmente 20 buscas e apreensões. E além, Ana Paula, da gente coletar informações no decorrer dessas buscas, que vocês que têm acompanhado, vocês sabem muito bem que a gente valoriza muito essas coletas de informações para alimentar as investigações que estão em curso aqui no nosso departamento e também subsidiar futuras operações. Mas não apenas com esse viés, é também atuar de forma intensiva, lá, intensa, para que a gente consiga cada vez mais sufocar essa criminalidade organizada, atuando com ações de inteligência para que a gente consiga cada vez mais contribuir com a segurança pública aqui do estado do Piauí para reduzir essa criminalidade. São pessoas então envolvidas com a facções tráfico de drogas? Todos eles, inclusive esses daqui que nós chegamos agora, foram alvos de busca e apreensão já uma vez pelas equipes do departamento. E até lá ficou um jovem de 16 anos, né? E quando eu estava saindo, ele virou para mim e relatou e disse assim: vocês podem levar eles que eu vou assumir agora a boca de fumo. Mas eu vou deixar um recado aqui, que na próxima semana, com certeza, nós estaremos entrando na mesma residência. Embora seja menor, né, os senhores estão de olho. Com certeza, nós não iremos admitir. É para você ver realmente o mal que essas facções criminosas trazem. Aqui está sendo conduzido o pai, a mãe, e na hora que a gente está saindo, ele pode ir que eu assumo aqui a boca de fumo. Nós iremos demonstrar que nem menor e nem maior de idade nós iremos dar nenhum tipo de sossego para esses indivíduos que se dizem membros de facções criminosas. Tá, então, delegado Charles Pessoas, falando com a nossa equipe aqui com exclusividade, ao vivo aqui para o Piauí no Ar, sobre a operação número 148, que foi deflagrada pelo DRACO. Nós vamos continuar aqui, Três, acompanhando a chegada de mais pessoas que foram presas durante essa ação policial. Como disse o próprio delegado, são pessoas envolvidas com as facções criminosas, tráfico de drogas, e muito material também foi apreendido. A gente segue por aqui acompanhando. Qualquer coisa, eu volto a te chamar. Tracy? Ô, Ana, obrigada por tantos detalhes. Permanece aí, você sabe que tem prioridade aqui dentro da nossa programação. Que situação, né, gente? A polícia, ela vai em busca de alvos que estão envolvidos com o crime organizado e com o tráfico de drogas. São vários mandados judiciais, pelo menos 20, entre mandados de prisão, de busca e apreensão. Vários perfis interessantes para a polícia, que a polícia já investigava. E você viu esse relato do delegado, né? Ele fez a prisão, efetuou 2 prisões numa residência e o filho ficou, ainda afirmou para a polícia que ia assumir ali aquele ponto de venda de drogas que é mais conhecido como boca de fumo. Preocupante, né? Mas o DRACO vai voltar e é claro que a nossa TV Antena 10, o Piauí no Ar, vai estar nessa cobertura completa para você.